A corte pegou o Hendrix. Não podem ter ido longe. Recebemos denúncias de atividades suspeitas. E é o Hendrix. Chamando policiais do Centro de Pesquisas Navais de Gotham. Gente da corte. O Hendrix só pode estar por aqui. Seja lá quem estiver aí, eu derrubei um cara, mas tem mais! Desce mais uma rodada. Eu tinha a impressão que esse dia ia chegar. Você não ia acreditar no que eu ouvi no hotel. A corte queria garantir que você não falasse. Merda, eles são reais? Isso explica as máscaras. Olha, um dos meus rapazes estava informando eles. E quer saber? É melhor você ter essas informações também. Valeu. Isso ajuda muito. Essa cidade tá uma bosta, eu juro. Campanário, Hendrix está a salvo. Estou com as informações também. Excelente. Por favor, retorne ao campanário para avaliarmos os próximos passos. Acho que estamos quase lá, Central.
atendimento médico. O que foi isso? Eu peguei um desses já bichos, ou sei lá. Tô contigo. Ei, Batgirl aqui! Mostra como a gente faz. Não atrapalhe, é um herói de verdade. Polícia de volta, não se mexe. Peguei. Você não vai escapar dessa. Querido ou não, você vem comigo. Você tá feito. Você não tem chance. Carreguei os dados que pegamos do Hendrix. Deve terminar já já. O Bruce fazia essa mesma cara quando empacava num caso. Fala, o que tá pegando? Tudo começou com Ra's al Ghul atacando o Batman, mas não consigo sacar qual é a ligação. Você nunca teve que enfrentar a Liga. Teve? O Ra's era um fanático. Ele formou a Liga das Sombras há séculos para acabar com a corrupção no mundo todo. A filosofia dele, se é que eu posso chamar assim, é destruir tudo para recomeçar do zero. Ele já dizimou cidades inteiras ao longo dos séculos. Aí ele foi mirar em Gotham. O Batman deteve. E o cara ficou tão impressionado que fez do Bruce um herdeiro. Assim, do nada. Mesmo o Bruce tendo recusado. Mas aí, pelo menos, o Ra's deixou Gotham em paz. Bom, isso até ele aparecer e... O Bruce. Talia diz que Ra's estava meio esquisitão quando ele morreu. Eu aposto que tem muito mais coisa aí. Peraí. E se a gente pensar no que aconteceu antes? O Batman morreu enquanto investigava a Corte das Corujas. Acha que o Ra's descobriu? Mas por que enfrentar o herdeiro? Ra's só quer duas coisas. Acabar com a corrupção e proteger os poços de Lázaro. Se a corte estivesse usando um extrato dos poços para criar garras... Ra's perde o controle e vem resolver pessoalmente. A situação piora e ele e o Bruce morrem. E sem o Batman para cuidar da corrupção em Gotham, a corte começa a abrir as asas. A Liga segue Ra's até Gotham. E agora não tem quem os impeça de atacar a corte. Gotham City vira o epicentro de uma maldita guerra. Sem Batman pra salvá-la. Isso cabe a nós agora. É. Pois é. E sabemos o que temos que fazer. Acabar com a corte e manter a Liga bem longe de Gotham. Que saudade dele.
Excelente. Os dados que o Sr. Hendricks nos forneceu têm tudo o que precisamos. Preparei um abrigo para o Sr. Hendricks. Seu abrigo original foi comprometido, mas ele vai ficar bem. Que bom saber. E a sua memória fotográfica? É caso arquivado. Eu não tava lá. Assim dá pra ver melhor. Os detalhes são o máximo. Comissário Gordon? Detetive Gordon, na época. Você fez igualzinho à estátua. Agora que a gente sabe da corte, eu pensei em tentar solucionar alguns dos casos arquivados dele. Bem pensado! Ah, eu ajudo! Não precisa. Eu aviso se descobrir algo. Relaxa! Duas cabeças pensam melhor. É que eu... prefiro fazer isso sozinha. Saquei. Se precisar de alguma coisa, me chama.